E aí, pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Race BR. Hoje trazendo aqui mais uma série do Noob no LFS. E hoje eu tô aí, ó, de... Ah, moleque, de Opalão 6 Caneco 4.1, lá do Lucas Mod, ó. O carro é top, top, top. O acabamento dele aqui tá muito massa. Vou mostrar ele aqui de fora aqui pra vocês. Olha lá, o tubo tá com 2 kg de pressão. Tô aprendendo a mexer ainda, tá? Naquela parte lá de edição de carro. Tive que arrumar a roda dele aqui. Graças ao vídeo do Getaway lá, eu consegui fazer essas mudanças aí. E eu vou tentar mandar uns drift com ele aqui. Então, é daquele jeito, hein? É noob. Olha o Opalão, olha o capacetinho. O retrovisor dele funcionando, tudo certinho. Vamos tentar mandar uns drift então aqui de Opalão. Tentar aprender, né? Eu não sei fazer nem de carro normal, de drift mesmo. Vamos tentar com o Opalão, ver o que dá. Porque o Opalão é o carro da galera. Adoro Opala, tração traseira, é minha praia. Então vamos lá, vamos tentar fazer uns drift aqui maroto aqui. Deixa eu pôr a câmera do volante também. Vamos lá então, hein? O Opalão tá com 400 e poucos cavalos. 2 kg de pressão no turbo. Estamos de pneu frio aqui ainda, né? Já aprendi a olhar isso também. Aqui, opa, ai, segura, já foi pra grama. É, o Opalão tá zangado. O legal que eu tô sentindo aqui, que eu tô achando muito massa, é a força do peso do carro, né? A transferência de massa, muito massa. Tô gostando bastante do jogo. Um jogo que eu não conhecia, né? Eu ouvi falar muito de LFS aí, mas eu nunca tinha jogado. Eu tô achando muito massa a física do jogo. Olha lá o balão. Vamos tentar mandar uns drift aqui. Consegui fazer uma transiçãozinha ali. Vou acabar aprendendo a jogar isso aqui. Olha como é que esse balão tá bravo. Ó, segura o garoto aí. Show, hein? O balão ficou zangado. Abusei aqui. Eu também não conheço a pista, não sei como é que são as curvas aqui. Vamos dar mais uma treinada. A transferência de massa dele tá muito legal. E isso aqui eu não sinto no Assetto Corsa. Esse peso do carro, isso aí eu tô sentindo só aqui no LFS. É bem mais real do que no Assetto Corsa, viu? Ixi, ixi, caramba, hein? Bom, vamos tentar emendar esse, pelo menos esse S aqui, né? Eu vou ter que treinar muito ainda. Isso aqui não é. Isso aqui ainda não é minha praia, não, hein? Vamos lá, hein? Ixi, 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 ixi. Vamos ver o pneuzinho como é que tá aqui. Já me ensinaram no outro vídeo, eu nubei até aqui, é o F9, 117 graus aí o pneu, então já tá bem quente, por isso que o carro tá saindo esse tanto aqui. Então vamos ter que mudar a estratégia aqui, vamos tentar pisar um pouco menos, né, porque é muita potência despejando aqui nas rodas traseiras, ó. Carro.
Caramba! O carro tá muito bravo. Vou tentar fazer pelo menos umas transições aqui bacana. Eu mexi alguma coisa na configuração do carro, mas eu confesso que não sei mexer muita coisa ainda. Vou ter que dar uma. Vai ficar com muito tempo aqui. Nossa, mas tá saindo muito de traseira. Talvez isso aí seja Ah, não consigo restaurar aqui também. Eu sou, te falar, um retardado jogando no LFS. Já tá saindo demais, o pneu tá fritando aqui. Vamos lá, vamos voltar lá na frente sem fritar o pneu, ver se dá uma esfriadinha no pneu, porque nossa, o som dele também tá animal, o som desse Opalão. Ah, rapaz, tá saindo uma fumaça no pneu ali, vamos ver. E será que eu estourei o pneu? Estourei o pneu com certeza. O tanto que ele tá baixo aqui, ó. Ah, seu retardado. Tá saindo fumaça no pneu, é isso mesmo, galera? Eu não entendo nada de LFS, não. Acho que a fumaça aqui é por causa da temperatura, né? Vamos dar uma começar de novo aqui. Eu não tô conseguindo restaurar o carro aqui. Vamos lá de novo então. Agora vai, hein? Agora voltando a ter gripe de novo no carro aqui. Eita, agora tá com gripe demais. Agora eu tô com mais controle do carro, que eu tava também com o pneu dele frito, querendo fazer o drift, ele tá igual um sabão. Online. Com gripe de carro de verdade, não tá igual sabão, igual tava antes, né? Nossa, de terceira, sai muro. Quase que eu arranhei nosso opalão aqui. Olha de novo, não encostou, quase. Isso aí, galera, é o Noob aprendendo as físicas dos carros aqui, que é bem diferente, né? No acerto Corsa, isso aqui pra mim já é tranquilo. Agora é um jogo completamente novo. E de novo, ó. Eu acho que se eu abaixar um pouco essa dianteira do carro aqui, eu vou ser mais feliz, hein? Achei nada de setup aqui durante o vídeo, não. E foi embora. Aqui com certeza só deu uma. Dá uma abridinha aqui na cambagem do carro. A traseira dele, ou então levantar um pouco a dianteira. Levantar não, abaixar a dianteira, que a traseira dele tá muito solta. Então, o que tem que fazer a gente já sabe, né? Só falta a prática agora. Vou tentar dar mais uma volta aqui. Esse pneu quente igual ele tá, vamos ver se ele vai rodar.
Até parece que domina a arte, hein? Quem vê assim até acha. Vamos dar mais uma descidinha aqui. Tentar fazer aquele Szinho de novo lá. Mas o carro já tá fritando lá de novo, ó. O pneu tá, pelo retrovisor aqui, eu consigo ver que o pneu já tá soltando aquela fumaça. Eu, como eu não sei o que é, porque tem que gravar com a galera que já entende. Eu não entendo bosta nenhuma isso aqui. Eu tô imaginando que seja a temperatura mesmo que já tá derretendo o pneu ali, né? Acho que eu preciso da ajuda aí do Adriel, do Getaway, os caras que já são. Viciado isso aqui. Ah, mas já vai pegando a mão, hein? Graminha. É. Galera, isso aí então. Mais uma aqui da série do noob do LFS. A moída aqui esse pneu, estourar esse pneu já que ferrou tudo mesmo. Ó, vou um opalão de lado aqui. Ah, moleque, o opalão é show demais, né? Vou trazer o Chevette também. Deixa eu aprender a configurar isso aqui direito, aprender a mexer, né? Porque ainda não sei mexer direito nisso aqui, não. Tô apanhando muito ainda. Ó, não deixa bater nosso opalão, não. Ah, tá raspando meu opalo, pô. Um borrachão aqui. Caramba, hein. Pneuzinho agora tá daquele jeito. Já estourou o pneu. Ah, garoto. Galera, isso aí então. Vou deixar um pouco do replay das nubadas aí pra vocês verem. Esse aí é só mais um videozinho. Tô aprendendo a LFS ainda. Não sou igual vocês que já são viciados nisso aí, não. Mas eu gostei pra caramba do jogo. Tenho gostado do jogo. Vou trazer mais coisa de LFS então, galera. Isso aí então, até mais. Valeu. E fui de pneu estourado. It's a rifle.